sei qual você eu cantando. Fui mal. Você vai saber você agora. Você vai ver agora. Vamos acompanhar. Vamos ver o ranking. Vamos. Você está ali em primeiro lugar com 87,14% dos votos. Mas é importante te dizer uma coisa, exato. Raquel. Você caiu num paredão com duas amigas. Duas amigas, meu né? Deus.